Olá pessoal, boa noite, na paz do Senhor Jesus. Estou aqui para passar uma mensagem rapidinho para vocês sobre a nossa escola bíblica, sobre o estudo que teremos nessa quinta-feira. E o tema vai ser Nosso Corpo, Templo do Espírito Santo. O Espírito Santo mora dentro daqueles que aceitaram a Jesus como Senhor e Salvador da sua alma, que tem o senhorio de Cristo sobre a sua vida, que se sujeita à palavra, que tem por regra, né, de fé e prática a palavra de Deus. É isso que a Bíblia mostra, é isso que a Bíblia fala. E Jesus, ele disse que nós somos o templo, a habitação de Deus. Deus não habita em templos feitos por mão de homem, quatro paredes, por exemplo. Né? Nós falamos a igreja é a casa de Deus, sim, no modo assim da comunhão, né? Onde as pessoas se reúnem para louvar, para adorar, né? E Deus está ali. Onde tiver dois ou três reunidos no nome de Jesus, ele está presente. Ele mesmo disse isso. Mas nós vamos estudar sobre esse tema. Corpo, templo do Espírito Santo. E eu quero ler aqui um texto, não vou falar muito, né, que diz muito a esse respeito, que nos esclarece, né, muito sobre esse tema. E está no Evangelho de São João, capítulo 14, e versículo 16. Eu vou ler para vocês. Promessa do Espírito Santo. Jesus falando. Jesus dizendo: Eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito Santo. O Espírito de verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Estará em vós. Não vos deixarei órfão, voltarei para vós. Jesus dizendo: Ainda um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis que estou no Pai, que estou em meu Pai, vós em mim e eu em vós. Olha que lindo! Jesus no Pai, né? E nós nele. Que lindo. Aquele que tem os meus mandamentos, olha a nossa responsabilidade aqui. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado do meu Pai. E eu o amarei e me manifestarei a ele. Muito rico esse texto. Pena que eu vou resumir aqui em poucos minutos, né? Daria para falar aqui uma hora sobre esse texto. Disse-lhe Judas, o não Iscariotes, né? Senhor, de onde vem que te há de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu e disse: Se alguém me ama, olha, isso aqui é fundamental, esse versículo 23, né? Do capítulo 14, versículo 23 do Evangelho de São João. Jesus respondeu e disse: Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E meu Pai o amará. E viremos para ele e faremos nele morada. Olha aí quem é morada de Deus. Olha aí quem é templo do Espírito Santo. Olha aí em quem Jesus habita. Jesus respondeu e disse: Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E o Pai o amará e viremos para ele e faremos nele morada. Vamos morar nele. Versículo 24. Quem não me ama, Jesus dizendo, não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou.
Tenho-vos dito isso estando convosco, Jesus falando, mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. A leitura que eu fiz é João 14, versos 16 a 26. 10 versículos eu li aqui, confirmando que o Espírito Santo habita em nós. O Consolador, ele habita naquele que tem os mandamentos e os guarda. Aquele que ama ao Senhor. E qual é a prova que nós amamos a Ele? Quando guardamos a Sua palavra. Quando observamos os seus mandamentos, os seus estatutos, os seus juízos. Não é para qualquer um também, viu? Não é para qualquer um. A palavra de Deus é clara. Jesus respondeu e disse-lhe: Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E meu Pai o amará, e viremos para ele, e faremos nele morada. Não é blá blá blá. É a Bíblia. É a verdade que liberta. É a palavra de Deus que edifica. É a palavra que muda a nossa vida. Essa palavra poderosa, viva e eficaz, fiel e digna de toda aceitação. Na sua essência, o Evangelho de Jesus. Palavra de Cristo. Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E meu Pai o amará. E viremos para ele e faremos nele morada. Então, ame a Deus, guarde os mandamentos, guarde as palavras de Deus, procure cumprir a palavra de Deus, viver a palavra de Deus, para que você seja morada de Deus, templo do Espírito Santo. Amém? Que Deus, na pessoa do Espírito Santo, fale ao seu coração cada dia mais. Que a sua vida seja fortificada, que você seja fortalecido na sua fé. E que Deus te guarde da corrupção do mundo. Amém? Se você gostou dessa palavra, compartilha com mais pessoas. Deixa um comentário, deixa o like, tá bom? E nos acompanha aí. Estamos sempre falando da palavra de Deus de forma simples e objetiva. Sem blá blá blá, que é o Evangelho de Cristo, sem religiosidade, não prego religião, não prego placa de igreja, não prego nada. É a Bíblia, a palavra de Deus. Conhecereis a verdade vos libertará. A Bíblia é a verdade, é a palavra de Deus que liberta. Amém? Então, fique com Deus. Deus abençoe a sua casa, a sua família, o seu trabalho, a obra das tuas mãos seja abençoada por Deus. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fique com Deus.